que é o bicho. Que da hora. Esse aqui é o jazz da quarta-feira? Que porra é essa? Pô, só deixa. Uma picareta nova. Não, chega, tá muito chato essa música. Vai tomar no cu. Vou botar essa. Ah, mano. Nossa, vou ter que ouvir essas músicas. Eu já ouvi 300 mil vezes. É, mano, vai ter que ser, velho. Foda-se. Olha essas, mano. Tomar no cu. Nossa, porra é essa? Pera, que eu ia fazer?
Vou tomar banho. Botando música na Twitch. Fudeu. Vamos ver o que acontece. Tem música na Twitch, olha no que deu. Brabo. Uma picareta nova. Um breaking. Que mais? Leva tocha. Nem uso tanta tocha. Tá bom. Fazer. Tá, então as picareta tá aqui. Eu posso deixar ela na forma de batata. Aqui eu vou comer. Vamos lá pro bagulho. Nossa, muito rápido. Tá louco? Olha isso. Enfim! Quê? Bom? Soninho, tá? Entendi. O Lima não para de usar essas carinhas agora, mano. Muito gay. Vou minerar no Minecraft, mano. Foda-se. Tomar ban na Twitch, que eu tô botando música na live. Você viu? Não pode mais usar música no Twitch. Twitch é muito escrota. Plataforma lixo! Sei lá, eles bloquearam. Muito escrota a Twitch. Por causa de direitos autorais e da mó rolê. Aí o Sidoca no Twitter liberou. Ele falou que pode botar as músicas dele. Aí pode. Só que eu não quero escutar Sidoca.
É, mano, muito escroto, velho. Já não basta esses absurdo que acontece. A Pokimane mostrou pornô na live sem querer, se tu viu? Literalmente, uma aba do Pornhub. E aí não deu nada. E aí aquele XQC, ele tava vendo o clipe que os inscritos mandavam e apareceu um gorila transando com outro. Aí ele tomou banho de 20, 24 horas. É muito escroto, mano. E tipo, tem muita menina que fez boss e não deu nada. E uns moleque às vezes faz uns bagulho aleatório sem querer também. E é ban na hora, tá ligado? Foda, velho. Então. Ontem tava 24, mano. Acho que tava tendo um campeonato, ele tava dando react. Mas é as músicas aqui, parece. Que bagulho tosco. Ah, só vou ter que pegar uma madeira aqui. Ah, peleleca. Ah, deixa eu abrir o chat, né? Ah, mas se eu abrir o chat não. O que que ele expostou atividade, mano? Ah, não. Que isso?
beleza. Agora boto os bagulho aqui. Tchim, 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 tchom. Tchim, tchom. Tchim, tchim, tchom. Sensa 3, interessante, meu, interessante. Mas será que tem mais? Não tem madeira aqui, vai se fuder. Tinha muito que fazer um sistema pra esse bagulho. Nem sei porque que eu tô jogando. A última vez que eu parei, eu fiquei puto com Minecraft. Ser diferente do PC, mano. Você vai ver, tipo, as versões diferentes. Aí, por exemplo, você quer fazer uma farm de alguma coisa, não dá. É uma bosta, né? Loguei. Olhei, mano. Chegou uma carta do governo aqui falando pra você botar o óleo na minha live, porque nas últimas lives tu não botou, cara. Se vira, procura, gay. Parece sim, quando eu do secundário é o negócio lá em cima. Olha lá, olha lá, olha lá. Procura direito, procura direito, procura direito, procura direito. O governo vai me processar. Eu tô sendo processado, cara. Procura direito. Falou que ninguém na família tinha. Eu sei. Ah, eu devo pegar. Entendeu? No meu tá o nome da minha irmã? É, não. Nunca mandei. Ah, sim. O Ares queria na veda, só entrar no meu perfil. Vou mudar essa porra. Verdade. Como que faz pra mudar? Agora eu não lembro, tem que dar na menina. Eu crescendo. Tem como mudar pelo Xbox? Dá. A secundária eu coloquei o Tava embaixo. Grilhei o Ricardo. Mudei pelo site da Microsoft. Temos VR. Depende, quer botar um nome cocô ou um nome legal?
Nome cocô, então. Quê? Hã? Eu vou colocar o meu. Ah, então nome cocô. Sai, não sou cara de ficar colocando Zoando. jogador dessa parte. É, sei Ah, lá, não. pelo Xbox deve dar, então. Review. Ah, que achei. Que Por coloca. que agora Ou quando vocês entram no meu perfil aparece Ian e aquela setinha ainda? não, meu Não, Deus, bati nesse ano. parece. Parece aqueles bagulho daquelas letras aplicativo, tá ligado? Ian Robles. O que que aparece? Nas compras não tem essa sequência. Não, na minha principal aqui, então. Parece Ian Robles com aquelas letras de aplicativo e o artigo. É, então, foi que eu perguntei, cara. Calma, não precisa. Chorar. Eu mudei na secundária, só que não Tô mudou chorando. pra mim. Fazer um chorar. Gay. Eita porra, que eu tô. Olha aí como é que fica. Me demanda meu nome. Como é que faz? Meu Deus, dá pra ele ter Alzheimer, velho. Calma aí. Acabou a partida, te falo. Ah, mano, nem fudendo. Que caralho, mano. Vai tomar no cu. Opa. Eita porra! É um contrato que você pega, você vai ser caçado. Você mesmo assina sua caçada. Só que se você sobreviver, você ganha um tipo de reanimação. O que eu peguei era o kit de reanimação, não sei se muda. Tá, tem mais uma.
Eu tenho que atravessar o mapa inteiro de carro, mano. Tô 800 metros. Chiller! Tá fácil, tá fácil. Nossa, que arma obesa pra recarregar, mano. É uma grau, velho. Aqui, 60 balas, essa pau vai tomar no cu. Boa loja aqui. Você vai iniciar sua própria caçada, você vai ficar marcado, se sobreviver, você ganha recompensa. Não, recompensa é melhor. Você pegou? Tem um isolado aqui. Ok? Deixa aí. Bebe bait. Nossa, 4 de XP. Few ideas. Coroinha aqui do Yes. Já acabou, Jéssica? Cara de coroa vindo aqui pra nós.
Vocês já perceberam que aquelas cadeiras de carro pra bebê é tipo uma cadeira gamer versão bebê, mano? Uma foto igualzinho, mano. Da BCB aparece um pouquinho. Vou colocar na minha cadeira aqui, porque essa daqui tá foda. Como é que é, bebê? Baby Comfort. É. Vocês estão aqui fazendo nada? Porque meus desesperadores serão Que ricos. isso? Jailbreak compra. Todo mundo reviveu, é isso? Quer? Ele tá vendo melhor que eu. Mas quem tá com corpo de verdade? Acho que Então, sim. por que que aconteceu isso? Não sei. Quem tá. Ah, você abre o Aí tá menu morto ali de no verdade. Gulag, tem três. O que é isso? Agora tem zero. Ah, esse cara foi liberado. É, eu me passo. Ah, já é outro prédio. Esse B aqui tem uma clay. Eita, porra. Tá vindo. Tá vindo. Otávio é fiói disso. DTM3 no chão de novo também. Você pensa que o cara tinha quitado? Andei tira pra caralho, né? Pra de caralho. Tá aqui. Desceu. É dois. Tá aqui em cima! Como que ele subiu? Stonks. Eu vou voltar. Zero. Gostei. Mano. Não, tá bom, então. Eu tô com opção de.
Caralho, velho, tá muito rápido, mano. Oi. Very fast, very fast. Super fantástico. Tá entrando aí. A gente tá jogando mais, mano.